Vende caro tu amor a Cabildera, dale el precio del hedor al diputado y aquel que de tu voto la miel quiera que pague con dinero tu pecado que pague el Iberdrola lo votado ya que en la patria te importa un pepino y prefieres a la empresa extranjera Y vendes de la patria su destino Vende caro tu honor a Cabildera Ya que la patria te importa un pepino y prefieres a la empresa extranjera y vendes de la patria su destino, vende caro tu honor. A cabildera y ya que votas con el intestino y que la luz entregas a cualquiera. Y que irse a la chingada es tu camino. Vende caro tu amor a Cabildera. ¿Rapé? ¿Qué haces en Madrid? ¿Estás loco o qué? Ya vente para acá que ya va a empezar el programa, ya va a llegar el invitado. Córrele. ¿Ya va a llegar el invitado? Pues sí, tenemos un invitado de súper lujo. ¿Quién es? Es un tipo culto, inteligente, un gran pedagogo, una de las grandes voces de América Latina. Ahí está, ¿No? ahí está, mira. Sí, tenemos el gusto de tener aquí a Carlos Alberto Lebaño Cristo, que es ni más ni menos que Frailet. Gracias. Un honor Muchas gracias. ¿Le hablamos de tú o te hablamos de usted? Tú. Ah, por, okay, favor. Por... Roberto, por favor. Alberto, por favor. Muy bien. Pues estamos muy, muy contentos de poder platicar contigo. Eh, de entrada, porque yo creo que en Latinoamérica estamos viviendo un momento bien interesante. Ya habíamos vivido otros momentos muy interesantes en Latinoamérica con gobiernos progresistas. Creo que por primera vez se, hay, hay como que la, la, la perspectiva de volver a tener gobiernos progresistas en buena parte de Latinoamérica y con el añadido de que por primera vez en México hay un gobierno progresista. Y hay una perspectiva de que en Brasil vuelva otra vez Lula da Silva a la presidencia. ¿Cómo, cómo ves tú este panorama? No, veo con mucho optimismo, porque en los últimos 60 años América Latina pasó por varios ciclos políticos en general. O primeiro ciclo, ou seja, abro de 60 anos para cá, uhum. ha sido o ciclo das ditaduras militares, todas impostas por o governo dos Estados Unidos. Inclusive, é o xiste de que ¿por nunca houve golpe de Estado em Estados Unidos, porque em Washington não há embarrada americana, apesar de que Trump intentou fazê-lo. <laughs> uh <-huh. risos> e e depois deste período vinham os governos. Eh, Neoliberais messiânicos, Collor em Brasil, Menem em Argentina, Fujimori em Peru, Caldeira em Venezuela e por aí vai, um fracasso total que a gente então fez uma opção por um, um terceiro ciclo, que é de los governos progressistas. Aí, Bino Lula e Murrika e Evo e Chávez, enfim, um montão de governos progressistas em, em toda a América Latina. E agora vindo um quarto, que é um pouco um ciclo híbrido com tendências autoritárias muito fortes, né, que lá figura mais notórias de Bolsonaro, que de olhamos de Bolsonaro, né? Por quê? Porque Nero pôs o fogo em Roma e sí. tocava lira sí, nas claro. arcadas do palácio mirando o incêndio. Bolsonaro. E Bolsoneron Há sobre sobretudo na coisa da vacuna, já alegamos a 660 mil mortos, e todos os científicos e médicos dizem que se si o governo tivesse tomado medidas, ao menos eh, duas terças parte dessa gente estaria viva. E agora, a gente é decepcionado também com essa fase autoritarista, neofascista, já como é um exemplo. La eleição de López Obrador em México, e agora com Boric em en, en sí, Chile, Castilho em en Peru, uhum. enfim, a gente, e Lula, que ocupa o primeiro posto nas en las encuestas, Bolívia também. Em Bolívia também, de... exatamente. E uhum. a gente já vai por um caminho novo, até incluso eh, isso de que Estados Unidos agora admite dialogar com Maduro porque se encontra em uma situação claro, difícil com isto dela agressão ou dela, eh, ou seja, para mim em esta guerra de Ucrânia não há não há eh, gente boa são todos bandidos com exceção do povo que paga com a vida, Así né? Ou seja, não, não digo que um está certo e outro está equivocado. Não, conheço bem a conjuntura dos dois países destes dois senhores. Y, ¿sabe? Ahí son, es una cosa. Mas vamos a hablar de nuestro continente. Entonces, <laughs> ese es un momento de optimismo y de esta consigna que repito siempre: hay que guardar el pesimismo para días mejores. <laughs> Me llama la atención esto que mencionas de gobiernos mesiánicos neoliberales. Ah, porque aquí en México se, se implantó una narrativa en contra de López Obrador, llamándolo mesiánico. Mas claro, os governos se si, se si há si governos messiânicos, são os não liberais, Não, são os avatares. E agora com um fator novo que não havia, por exemplo, há 40 anos atrás, que é é o fator religioso, o fundamentalismo religioso, não somente evangélico, também católico. Uh -huh. Ou seja, a direita sempre subo explorar a fé do povo. Mientras a esquerda cometeu cometido grave erro, sobretudo na tradição comunista, de fazer uma interpretação equivocada de la frase de Marx sobre o ópio do pueblo. Sim, sí, que é uma frase mais compleja. É uma frase dialética. Sim, sí, claro. Mas a esquerda hizo uma leitura não dialética. Acho que a frase unívoca. completa é: a religião é o ópio do pueblo e o refugio de los oprimidos. é o grito. Sim. Sí. Esse é o coração de um mundo sem coração, ou seja, Marx toma as duas uh -huh. dimensões. Uh -huh. eh, então, se eh, o momento que a esquerda rechaçou a religião ou teve um prejuízo à la religião, se distanciou do povo. Porque, uma vez aqui em México, falando uh -huh. com um grupito aí da esquerda, eh, então se eu Dava umas opiniões de dizia: Mira, vocês não vão a nenhuma parte uh -huh. se não vai junto a companheira Guadalupe. <laughs> como é isto? Sim, sí, de quem habla? De la Virgem de Guadalupe. O povo vá por onde vai a Virgem de Guadalupe. Com isso, não quero dizer que a esquerda tem que ser como a direita, que manipula a religião, mas respeitar o valor religioso do povo. Isso é fundamental. Well, Há uma. Uh, uh... Es decir, la corriente de la teología de la liberación es una corriente muy importante dentro de los movimientos progresistas en América Latina. Y dentro de esta corriente juega un, un peso muy grande el, eh, lo, que fue, lo que fueron las comunidades eclesiales de base y este método eh, de educación popular que implementó eh, Paulo Freire, ¿no? Y que tiene que ver con el texto este clásico de la pedagogía del oprimido. ¿Qué tan vigente sigue siendo la tesis del, qué tan vigente siguen siendo las tesis de Paulo Freire en América Latina? Bien, yo diría que Paulo Freire para América Latina es un proyecto de futuro. Uh -huh. O sea, eh, si me pregunta cómo explica que un hombre como Lula Uhum. Que vem da miséria, que nunca passou pela universidade, que foi ha sido presidente do Brasil duas vezes, saiu com 87% de aprovação e agora está em primeiro lugar nas encuestas para um terceiro mandato. Como se explica em um país mais desigual do mundo, que é o Brasil, muito elitista, este homem ser é eleito? Se eu tenho que citar um só nome eu digo, graças a Paulo Freire. Porque ha sido Paulo Freire que nos ha ensinado que não podemos libertar uhum. os oprimidos. Os oprimidos têm que se libertar. Eles são os protagonistas desse processo político. Por isso, quando Lula, em 80, fundou o Partido dos Trabalhadores, a esquerda tradicional de origem soviética, china, em Brasília, se pôs horrorizada. como agora os proletários querem ser a vanguarda do proletariado, mira nós outros, né, acadêmicos, pequenos burgueses, sempre hemos sido a vanguarda do proletariado, isso é um abuso. Mira, assim foi, assim foi. Então, se, é, justamente Paulo Freire é que há criado todas estas condições já em los anos 60. Eu adotei o método Paulo Freire em um ano 63, em um trabalho com obreiros em uma fábrica de caminhões. É, e, somente depois, vim a conhecer Paulo Freire em um ano seguinte. Mas, já em um movimento que tínhamos aí, chamado MEB, Movimento de Educação de Base, já se utilizava o método Paulo Freire. E este método é que foi o erro central das comunidades eclesiais de base, que são a matriz da teologia da liberação. É muito importante dizer isso. A teologia da liberação não é um produto dos seminários, das universidades religiosas, dos acadêmicos. Resulta da prática de fé liberadora da gente mais pobre, que os teólogos correram esta matéria-prima, e deram uma sistematização que hoje se conhece como teologia da liberação pero la fuente está em la vivência religiosa liberadora de gente multincia em las ciudades e no campo porque me recuerda muito a lo que estamos vendo agora em claro. méxico um pouco eh, pensar que as transformações importantes Siempre había esta idea de que efectivamente había una vanguardia, pero que era una, esa vanguardia era una élite intelectual. Pero no, lo importante realmente sería eh, pues la gente. ¿no? Yo, yo te escuché alguna vez decir que, que el pueblo sabe, el problema es que a veces el pueblo no sabe que sabe. Exactamente. ¿No? ¿Cómo, cómo, es esto? ¿Cómo puede el pueblo entender, la gente entender que, que, que es realmente todos los que, los que so, podemos ser esta vanguardia? uma transformação. E, e justamente o método Paulo Freire tem esta vantagem de trazer à luz esta sabedoria popular. Hace pouco eu estive em finca agroecológica. Havia aí um senhor que não tem muita escolaridade, se chama Jorge, e é o um momento ao final de visitar toda a sua plantação na maravilha de. Produção de hortaliças, de viandas e tô. Ele disse: Jorge, felicitaciones por esta cultura que tu tem aqui. Ele disse: Não, eu não sou um homem culto. <laughs> eu perguntei: Jorge, diga-me uma coisa, quem é mais culto, tu ou um astrofísico? Ele disse: Bono. eu creio que é um astrofísico é um doutor, é um homem que pesquisa aí o universo e tô. Eu disse: Bono Ponemos os dois juntos. Qual de los dois pode viver sem la cultura do outro? Jorge se pôs a rir, Porque ele pode passar toda a vida sem conhecer nada de astrofísica. Mas o astrofísico não pode deixar de comer. Isso depende da de cultura de Jorge. Esse é es um princípio, Paulo Freireano. Não há nadie mais culto que outro. Há distintas culturas socialmente complementares. Sabe? Somos seres de relação. Uhum. Então, isso de identificar cultura com escolaridade, uhum. sabe? É es uma trampa de academicismo burguês. Não, é muito culto porque tem pós-doutorado. <laughs> Mentira! Sabe? Quando. Eh, o professor de física quântica eh, seu em na porta da universidade se para e se levanta e não sabe o que fazer vem um muchacho que tem que está sala primária é um mecânico sabe tem um conhecimento mecânico profundo assim é a vida sí. o problema é que nós outros acadêmicos dominamos a narrativa em la sociedade esse é o problema e nós nos damos conta que temos que ser autocrítica e reconhecer aí está Paulo Freire é o povo sabe por exemplo não é um, um princípio que toda a ciência vem dela experimentação se não há experimentação não há ciência é o povo há se experimentação mas não tem as ferramentas para transformar sua experiência sua experimentação em um produto teórico isso temos nós outros, pero ellos tienen pero é necessário saber que ellos tienen la base uh -huh. desta cultura. bueno vamos hacer uma pausa para re regresar para seguir practicando esto que está bem interesante está super interessante. <laughs> muchísimas gracias bueno pues ahorita regresamos <laughs> ¿Qué tal? Hoy conoceremos el trabajo de Nadia Kiari, monera de Túnez mejor conocida por su personaje y seudónimo, Willis de Tunis o Túnez. Nadia nació en Túnez, país del norte africano en 1973. Es profesora de bellas artes y pintora y publica sus caricaturas desde 2011 en sus redes y en los medios Cine Mensual y Courier Internacional. Ella nos cuenta que inició en esta carrera con sus dibujos felinos cuando es destituido el presidente de Túnez, en enero de 2011, pues a partir de este suceso es que nadie publica en Facebook los cartones de Willis de Túnez. Inicialmente, esta crónica de caricaturas felinas se utilizó para compartir el sentir de Nadia sobre la situación política e histórica de su país, ya que aquel político ofrecía libertad de expresión, cosa que no cumplió. Desde entonces, y con un tono satírico e irónico, comunica las noticias a diario a través de nichis que reflejan la vida de su sociedad. Willis de Túnez tiene más de 50.000 seguidores en la actualidad. Nadia se ha encontrado dificultades para trabajar en su país, por lo que considera que continuar dibujando es su mayor reto. Ella ha recibido el doctorado honoris causa por parte de la Universidad de Lieja en 2013 y múltiples premios. Entre ellos, el premio Honoré Dumier de Carton Importis 2012, el Premio Internacional de Sátira Política en Forte de Imarmi 2014. El Quiz Ocul de Angoulême en 2016. El Premio del Festival Tratos del Humor 2017. Y el Premio Sokol de Austria en 2018. Su libro compilatorio más reciente se titula Diez años y sigue vivo de 2021. Rey este machismo. Muchas gracias querida Nadia. Por compartir tu trabajo con Chamuco TV. Saito. Seguimos aquí en Chamuco TV, ni más ni menos que con Fray Beto, uno de los pedagogos más importantes de América Latina y del planeta, ni más ni menos, Ay, humildemente. Yo le quería preguntar a Fray Beto: eh, esta crítica a la educación académica la empieza Iván Ilich en la década de los 60 y, de hecho, Iván Ilich escribe un libro con. Este, con con Paulo Freire y Paulo Freire hace un método que es súper interesante que incluye el tema que in, in, eh, eh, incluye un procedimiento que habla de concientización formación organización y movilización no sí. estas son las bases del eh, las bases teóricas de la pues eh, del método freiriano no Exacto. cómo opera eso ya en política bueno primero hay que subrayar que não é assim uma primeira etapa formação ou seja as todo. coisas são mescladas uh -huh. sim sí, claro né? Pero lo, las as quatro dimensões têm que estar juntas dinamicamente as quatro dimensões eh, segundo se si nós queremos fazer formação de gente do pueblo, temos que vivir viver com o povo este outro princípio: a cabeça pensa onde os pés pisam. Bueno, essa é uma tese marxista, hein? Ah, eh? A cabeça <laughs> pensa onde os pés não é. Antes de ser marxista, era sí, uma claro. tese evangélica. E sí, também, porque okay. Jesus foi a viver com essa gente para expressar seus anhelos, seus gritos da opressão que viviam aí com a ocupação romana de Palestina la explotação religiosa do templo de Jerusalém e tudo isso. Eu sempre digo, sou cristiano porque sou discípulo de um prisioneiro político. Okay. Ah, Jesus okay. ha sido assassinado como milhares em toda a América Latina por las ditaduras han sido assassinados. Foi preso, torturado, julgado por dois poderes políticos e condenado à pena de morte pelos romanos que foi na cruz. Então, aí também está já esta coisa se si não vamos a viver junto, não vamos poder fazer um trabalho de formação efetivo, porque porque o que mais podemos fazer é produzir uma elaboração em livros, mas muita gente não sabe ler, muita gente sabe ler, mas não sabe não tem eh, la, as condições de interpretar os textos, então Muitas vezes nós outros progressistas falamos de nós outros para nós outros. Uh -huh. Isso não llega à la gente. Para ligar à gente, temos que nos deixar educar por pela gente. Aprender a linguagem da gente. Por exemplo, toda a linguagem acadêmica é uma linguagem abstrata, hecha de conceitos. Toda a linguagem popular é plástica. Et de hechos. Por isso Jesus habla em parábolas, porque porque não há em toda a Bíblia uma só aula de teologia. Todos são hechos, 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 hechos históricos, hechos míticos, eh, hechos de culinária, hechos de matrimônios, de fiestas, de guerras, de todo hechos. Isso é linguagem popular. Uhum. A linguagem popular é concreta é visível, é palpável. Uhum. Tu é capaz de tomar em las manos de los orros. Mira la coisa. Então se esse aprendizado tem que ser junto à la gente. E isso é o mais difícil muitas vezes uhum. para gente que tem uma formação acadêmica, uma formação burguesa, de classe média ou de capa alta, pero ha sido assim. Por sorte, em América Latina, muitos curas e monjas abandonaram seu conforto, abandonaram suas escolas, abandonaram e se meteram com o povo. E por uh -huh. isso, toda essa dinâmica criada pelo método Paulo Freire ha suscitado las comunidades de base, depois, movimentos populares, sindicatos combativos, até legar a partir dos progressistas, como o Partido dos Trabalhadores, a eleição de Lula, de Dilma e todo isso. de né? Eu mesmo participei da esquerda armada em Brasília, por isso estuve quatro anos em La Cárcio, e foi em La Cárcio que me há dado conta do um equívoco. Ou seja, nós outros queremos liberar o povo. Não. Ou o povo se libera ou não vai haver liberação, jamais. <laughs> claro. Né? Entonces... Bueno, y, y esto, estás tocando un tema que a mí me llama poderosamente la atención. Efectivamente, hay un sector de la izquierda que tiene una aversión hacia todo lo religioso, etcétera Pero siempre ha habido una gran diferencia entre lo que son los curas de pueblo y los curas y las élites, de del, élites. del clero, ¿no? Es decir, si sí hay una diferencia entre yeah. el alto y el bajo clero. Entonces, en México, por ejemplo, fueron eh, partícipes de movimientos... Eh, radicales y liberadores Pero juras, hidalgo. como miguel hidalgo como <laughs> sí, morelos, morelos como matamoros sí. etc y este en, incluso en el siglo xix cuando se da el gran pleito eh, entre juárez y la iglesia por la separación del estado y la iglesia lo que es un hecho es que los propios liberales tenían una beta religiosa muy fuerte ellos defendían los valores del cristianismo primitivo Mientras que lo que defendían los conservadores era el dogma eclesiástico. Eh, incluso yo me atrevo a decir que en, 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 en América Latina un, eh, hubo proyectos eh, como el de Tatabasco, como el de Fray Bartolomé de las Casas, etcétera, que eh, después inspiraron a proyectos eh, como el de Zapata mm. en, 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 en la Revolución Mexicana. Sí. Entonces, eh, Como é a relação entre a teologia da liberação e o alto clero em tempos? Não, mira, é, não há uma relação no sentido de divisão na igreja. Ok. É, a igreja católica hoje é muito democrática. Ok. Né? eu diria que em este momento é um corpo que tem uma cabeça progressista, que é o Papa Francisco, e todo o corpo é conservador. Ok. Porque han sido 34 anos de pontificados conservadores de Juan Pablo II pero, e Benedito siglos. XVI. E, e var... sem contar os ciclos, Sem contar os ciclos De qualquer sim. maneira, eh, Francisco é um homem muito identificado com a la dinâmica, as inspirações e as propostas da teologia da liberação. E muito inteligentemente, é muito crítico ao capitalismo, mas jamais utiliza a palavra capitalismo em uhum. seus documentos, e em seus discursos eh, sempre utilizam na metáfora para dizer o mesmo, ou seja, dentro desse sistema a humanidade não tem salvação. Aí que buscar uma alternativa, aí que buscar uma alternativa. A encíclica Fratelli Tutti foi. Exatamente. E, contra o e neoliberalismo. Não, e, né? os discursos que ele fez em los três encontros com líderes de movimentos populares são uh -huh. demasiadamente avançados. Agora, a teologia da liberação eh, sofre suspeita de los obispos, que são alguns de direita, de, de outros são progressistas, outros são moderados. Há de todo em la igreja, há claro. de todo, né, para todos os custos. E, ao menos, eh, a sospecha que a gente conservadora tinha de que la teologia, la teologia de la iba a teologia da liberação ia criar uma igreja paralela, nunca se confirmou. Ao revés, ha sido Lefebvre, de derecha, Mons. Claro. Lefebvre, uhum. que criou na Igreja paralela. Né? Ele é claro. que, que rompeu com o Vaticano e tudo. Nós outros, jamais. Uhum. Por quê? Porque nós outros queremos ser fiel à proposta de Jesus. E, e não podemos admitir que esse modelo de Igreja eh, monárquico, que aprovou toda a explotação colonizadora dos continentes, sobretudo em América Latina, que aprovou eh, as agressões de Estados Unidos a muitos países do mundo, que se é o modelo da igreja, não é o modelo da igreja. Queremos provar isso. Então, nossa luta interna segue, segue dura claro. e é muito importante esse processo. Há um momento falavas de la importância de estar con el pueblo. Y yo lo que entiendo es que la derecha o, o las grandes oligarquías, pues lo que están es totalmente divorciados del pueblo, separados del pueblo. No solo no están con ellos, sino que los explotan y los desprecian. En Brasil se llegó, tú lo comentaste, que un personaje, un obrero, llegara a la presidencia y saliera de la presidencia con una aceptación de más del 80% y dejara a, un, a una presidenta muy cercana a él. Pero después sucedió algo terrible. ¿Qué fue lo que pasó en Brasil? ¿Qué pasó bueno. ahí? ¿Y, y, ¿Y qué pasó? ¿Se abandonó al pueblo un poco? ¿O el pueblo? ¿Por qué no respondió ante, ante lo que fue pues, un golpe de Estado jurídico? ¿no? ¿Y qué peso tuvieron los evangélicos sí, en, esta, en sí. este proceso? ¿no? Bueno, primero decir que a pesar de que eh, las clases, las capas dominantes, ricas, están aplastadas del pueblo, Mas a narrativa que o povo tem la cabeça é a narrativa produzida por estas capas dominantes. Claro, que controlam os médios de comunicação. Exatamente. Isto é muito importante. Ou seja, o, sea, o povo sofre eh, uma deseducação política 24 horas ao dia. <laughs> e justamente toca a nós. O <laughs> <nosotros risos> tema é fantástico. Uma deseducação política. Eh, Muy bien. Inverter este processo. Ok. Então, o que passou em Brasil? Hicimos 13 anos, porque eu participei do governo, apesar de nunca ha sido militante de um partido político. Mas como eh, Lula me invitou a trabalhar em um programa que considero evangélico, Hambre Zero, uh -huh. e logramos poner Brasil fora do mapa del hambre de Hambre da ONU. Muito exitoso. E eu sou um fraile dominico e meus superiores me disseram: tem que ir. Incluso o superior general em Roma lamentou quando, dois anos depois, eu renunciei ao governo, saí do governo e voltei a meu trabalho de base. Né? Eh, pero fui por esta razão: considerei uma missão pastoral trabalhar com os mais aí para terminar com o hambre crônica em Brasil. Então, esses 13 anos. O governo do PT hizo avanços muito significativos em um país, muito significativo. Mas acometido um equívoco, não tratou de fazer a educação política do povo. Então, o que passou. Todas essas conquistas, vivienda água, terra, direitos sociais, tudo isso, comida, comida. tudo isso ha sido recebido em la óptica do consumo, e não em la óptica do protagonismo político, ou uhum. seja, o sea, governo nos há permitido ter acesso a esses direitos, pero será que vai seguir assim e que outro bene a prometer também iguais direitos em um momento de desconstrução da de imagem do PT por la Lava Jato, uhum. né? toda fake news de que em OPT havia gente corrupta. E havia, mas Lula não tinha nada a ver com esses poucos corruptos. Uhum. E o partido, como totalidade, muito menos. É um partido muito ético. Mas, como eles tinham a hegemonia da narrativa, isso agarrou em o povo e aí os fundamentalistas religiosos Aí quer sobrar, não todas as igrejas evangélicas ah, não, não, são não, fundamentalistas. Não. Sempre água claro. essa distinção uhum. que é importante. Quero tomar isso em uma dinâmica que toca muito ao povo que não é conscientizado, que é o moralismo. O povo pobre é muito ético, muito ético. Então você quando descobre que alguém não é não tendo uma atitude moral correta, sabe? Isso para eles é um choque, uma decepção. Então, se essa narrativa é que isso com que essa gente recebisse a Bolsonaro como uma espécie de avatar que vai terminar com a corrupção e vai salvar a nós outros de dessa situação de ameaça, de crise social e tudo isso. Então, se Ha sido eleito com poucos mais votos do que seu adversário, uh -huh. Fernando Haddad, do PT. Uh -huh. É curioso que Haddad entrou em nas eleições já muito cerca do momento de, de votar. De e apesar disso, quase ha sido eleito. bem mas há uma coisa que hay que dizer: e é que eh, o aparato judicial. Brasileño sacó de la contienda Lula. a Lula mediante un procedimiento que es verdaderamente vergonzoso que aquí en México ha ocurrido y en varias ocasiones que es que lo encarcelaron con un juicio amañado ¿no? exactamente y cuando la Suprema Corte amenazó a liberar a Lula los militares hicieron una amenaza dura o sea Brasil sigue siendo un país militarizado donde los, los militares tienen una fuerza política muito expressiva. Lamentavelmente, hemos cometido grave erro de não apurar os crimes da ditadura de 21 anos de ditadura militar como fizeram Chile, Argentina, Uruguai, nós outros não Ao contrário, criamos um un, un absurdo jurídico, que é uhum. sido lá anistia uhum. recíproca. Tu não pode anistiar torturadores, porque se querem sido condenados, como anistiar uma pessoa? <laughs> claro. É como dizer, Mira, Rafael, vou anistiá-lo de haver roubado eh, uma bolsa esta manhã. Tu não has roubado nenhuma bolsa, como vou anistiá-lo? Sabe? Não, claro. não, se tenho este poder, não posso. Sí, claro. Mas isso passa em Brasil, passa, não quer passou, passa porque esta gente está anistiada. Não pode ir a juízo. A priori. A priori. E depois, a Suprema Corte confirmou. Ou seja, são coisas que demonstra a força. De este governo de Bolsonaro tem mais militares em funções públicas do que os ditadores dos 21 anos da ditadura. Não tinham tantos militares ocupando postos públicos como agora. São mais de 6 mil homens, com doble salário. É o salário... del ejército, del ejército, de la marina aeronáutica y el salario público, ¿no? de, de la de la función pública, de, del aparato federal. Wow. Ahora para poder eh, contrarrestar esta narrativa, esta deseducación de 24 horas al día, tú planteas eh, est esto, eh, esto que planteaba Freire incluso, ¿no? que no, no, los, los, no es que uno pueda liberar, o, o los líderes puedan liberar los pueblos, sino que los pueblos se liberan solos. Pero ¿cómo hacerlo ya en los hechos? ¿Cómo, puede, cómo podemos enfrentar esta, esta, esta narrativa de los medios tan poderosos? Sí, la receta existe, que está expresada en Paulo Freire. No es solamente Paulo Freire, Paulo Freire es resultado también sí, sí, sí. de muchas influencias, ¿no? como usted ha dicho, de Iván Illich, mas también muchos... É, Álvaro Vieira Pinto, educador brasileiro, e outros que eh, lo precederam e, e já elaboraram todo na pedagogia liberadora, e Paulo Freire sub-sistematizar isso de uma maneira renial. Né? E depois, como viviu em em o Conselho Mundial de Iglesias, e viajava por todo o mundo, sobretudo nos países subdesarrollados, em África, Ásia e também América Latina pudo desarrollar esse trabalho de educação popular. Aí está a coisa, se não vamos por aí, eu não veo outra possibilidade, outra possibilidade, porque nós outros não temos los meios. Incluso nós outros progressistas, todavia, não sabemos trabalhar los meios digitais, né? E seguimos cometendo o equívoco de chamar de redes sociais. Apesar de que criam muito mais hostilidade do que sociabilidade. Por isso sempre utilizo o nome técnico: redes digitais. Então, são eh, redes antissociales. Si, Sim, são antissociales. São simpáticas, nós então, temos que aprender sabe, a trabalhar essa di nova dimensão virtual. Uh -huh. Temos que aprender que, eh, claro, a derecha tem a vantagem de controlar as plataformas. E influir mais em lor conteúdos, mas a possibilidade, como vocês agora nós outros três estão fazendo assim no YouTube, uh -huh. estamos criando aí, sabe, uma via de uma nova consciência, uma nova narrativa, uma nova postura delante dos hechos, uma postura crítica. Aí que saber aproveitar isso. Agora partir sempre do que interessa a la gente, sabe? Se Tu não pode meter-se em uma favela, em um bairro, gente pobre, e dizer: Mira, vou dar aqui um curso de formação política. Tu vai quedar solito. Agora, tu, tu diz: <laughs> Vou dar um curso de culinária? Vou dar uma oficina de dança? Vou fazer uma oficina, sabe, de guitarra? Mira, um montão, sobretudo de jóvenes. Uhum, porque uhum. o mais importante esse processo é trabalhar com jóvenes. Aí, uma canção brasileira de Gal Costa. Não há que confiar em nada com mais de 30 anos. Sim, sí, sim, sí, sim. Sí. Eh, eh, Tens sua sabedoria, porque eu não conosco nenhum revolucionário da história da humanidade, né? De Jesus a Spartacus, eh, de Tomás Mora a a, a Mandela, eh, de Francisco de Assis que quem pesaram em la luta depois de los 30 anos. Né? Então, você. Não, Há que focar na gente jovem. Bom, pois, toda a razão. Lo que, tenemos, eh, lo, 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 lo que tenemos que aterrizar es qué tanto pesa en estos procesos de eh, qué tanto pesó en la oleada progresista de América Latina, el hecho de que al llegar al gobierno, estos, eh, estos movimientos necesitaron muchos cuadros y qué tantos cuadros salieron precisamente de los movimientos que habían permitido llegar al gobierno, ¿no? E o que se faz em esses casos? Não seria importante seguir formando gente abaixo? Não teria que entender-se isto como um processo de educação contínua e constante? Sim, sí, haveria que fazer isso. E eu estava em governo e propuso criar eh, uma grande rede de educação popular, uh -huh. que se criou e tinha o nome de RECIDE, Red, Rede de Educação Cidadã. Não queríamos pôr popular essa uh -huh. coisa para não a, a provocar a direita. Uhum. Então, rede de educação cidadã. É, logramos ter 800 educadores pagados por o governo federal e mais mil educadores, gente que vem do povo, que haviam sido ah. formados para ser fo eh, formadores de militantes, que eram voluntários, mais mil. Então, eram 1.800 ah. que, que se mobilizavam em toda essa rede, em todo o Brasil, que é um país de dimensões continentais, pero eh, não tivemos suficiente condições de aprofundizar o trabalho por razões que seria muito largo a hora de explicar. De qualquer maneira, eu diria, eh, se não hacemos esse trabalho de ajudar a la gente a despertar para a consciência crítica, uhum. esta gente vai seguir sendo manipulada. Manipulada por la propaganda, manipulada por la religião, manipulada por los medos, manipulada por toda essa narrativa que nos apresenta eh, um mundo que naturaliza a desigualdade. Esse é o problema. Eu sempre digo é muito fácil conhecer se uma pessoa é de direita ou de esquerda. Basta perguntar que tu pensa dela desigualdade social. Toda a gente de direita naturaliza a desigualdade. Toda a gente da esquerda é crítica à desigualdade. Esse é um princípio de Norberto Bob, não é meu. Sí, sí, né? Ele diz, É muito fácil. Basta fazer a pergunta: Como tu mira a desigualdade social? Claro, há gente que está, né, eh, le incomoda a desigualdade, pero busca soluções intracapitalistas. Uh -huh. Então, é os como... de direita dizem ¿Es normal? ¿Es, es, es normal. ¿Es normal vamos a hacer un bazar, vamos a hacer una obra social para amenizar, o sea, el Eso capitalismo? Eso siempre ha existido, es eh. algo que lleva siglos, es algo que no se puede transformar, eh. las desigualdades son incluso benéficas, eh. eh, encontramos... Eh. Por esta narrativa. Y, por ejemplo, esto se traduce incluso en cosas muy concretas, como por ejemplo ahorita que se da el debate de la, sobre la reforma eléctrica, el tema central, uno de los temas centrales es... La electricidad debe ser un derecho o es una mercancía. ¿No? Entonces, porque esa podría ser otra pregunta para identificar. A un... Sí, claro. No, alguien, de, porque de, de, de claramente de la, la gente que está a favor de las desigualdades dice no es una mercancía. Ah. ¿No? Y, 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 y nos encontramos con un tipo que escribió un tweet que decía eh, comer un gansito no es un pastelillo industrializado sí. no es un derecho. Pues, perdón, la alimentación sí es un derecho. Sí, claro. No existe el derecho a la alimentación. Ah. Y que ¿no? tiene que ser garantizado por el Estado. Así es por el poder público los derechos los tres derechos humanos fundamentales por la orden son alimentación salud y educación que es curioso porque Enrique Dussel plantea que estos derechos vienen desde tiempos sí. de los egipcios sí. no esto de los tiempos de los faraones que siempre ya... ha sido las tres cosas que Exactamente. Se debe garantizar por eso siempre digo que Cuba es el único país de América Latina que garantiza a toda la población los tres derechos humanos fundamentales porque con todas las dificultades, sobre todo causadas por el bloqueo y ahora agravadas por la pandemia, toda población tiene garantizada alimentación, salud, educación. Alimentación en este momento con muchas dificultades, pero no hay hambrentos en el país. Y, y estas tres yo creo que eh, conllevan a la seguridad. ¿no? Sí. O sea, si tienes satisfechos estos tres, como que por... por eh, por añadidura, por añadidura, sí, sí. sí. Exactamente. yo por, quisiera. Perdón, no, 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 tú. Yo quisiera regresar a, a América Latina porque me, me interesa mucho. Hace unos días, eh, eh, el presidente de Argentina, eh, Alberto Fernández, eh, es, le mandó una carta a López Obrador y el presidente López Obrador la, la, la hizo pública. Eh, y Ahí hablaba el presidente de Argentina de un bloque, del bloque MBA. México, Brasil, Argentina. Con la posibilidad de que Lula regrese a la presidencia, se crearía, se crearía realmente sí. una especie de, de bloque muy importante. ¿Cómo ves tú esta posibilidad? No, ¿Qué yo significaría creo que sería para, fantástico. para Latinoamérica? Sería fantástico. Bien, primero tenemos que reforzar ya organismos que se crearon, ¿no? eh, Alianza Bolivariana, eh, ya hay otros. mecanismos de integração de nossos países, mas quanto mais passar isso, muito melhor. O que não podemos é aceitar esses mecanismos que propõem lá Casa Branca, né? É, é, alca e não sei mais coisa e sabe isso não podemos de nenhuma maneira derrar de, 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 de serem renos, é, apesar de que a hora é, como vários cientistas, científicos, políticos dizem é, Biden a ampliado para o globo a doutrina Monroe, ou seja, não é solamente América. América, mas todo o planeta <laughs> tem que pertencer à Casa Branca. Bom, bueno, não sei se vai ser possível, porque não está já tão <laughs> forte como antes, né? E tem pues por no. delante a China e a Rússia, enfim. Índia. E Índia, ou seja, eh, hoje é um, temos um, um, um mundo multilateral, não mais ¿no? a pesar de que todavía sigue la hegemonía capitalista eh, en este planeta. Yo, yo, la pregunta que yo que te quería hacer hace un rato es que el gran programa de gobierno de Lula fue al final de cuentas darle de comer, es decir, que los brasileños comieran tres veces al día. Sí. Ahí hay una raíz ética profunda ¿no? y yo creo que es una de las cosas que nos explican el éxito del gobierno de... E, e, e não só ética, so, sobretudo vivencial, vivencial, porque Lula não vinha da pobreza, vinha pela miséria. Sim, sí, claro. A história, agora se acaba de publicar o primeiro tomo por Fernando Moraes de sua biografia, a história de sua família é uma história de miséria. Ou seja, a mãe, com seus filhos, teve que meter-se em um caminhão, a atravessar todo o país para ir a São Paulo, à procura de um marido que havia abandonado a família e de condições melhores de vida. Então, o que Lula sempre ha descrito, descreve sobre sua ninhez, é uma coisa muito forte. Por exemplo, toda a família metida em um quartito ao fundo de um bar e o único banho era o mesmo banho da, da, da gente que frequentava o bar, los borrachos e todo. Então, é uma coisa terrível. E, então, por isso, Lula tem essa sensibilidade social muito forte, muito forte. Isso para ele é a coisa número um. Né? E por isso, isso é um governo muito a favor dos direitos dos mais pobres. O que faltou é o trabalho de educação política, isto sim. Ou seja, a gente tinha acesso a esses direitos, mas não tinha uma consciência política de que, Toca a eles garantizar a continuidade desses direitos. Isso é que faltou nesse trabalho de governo. Então, a questão é conscientizar. conscientizar. Sim, e conscientizar com metodologia, com sabedoria, não é somente fazer uma propaganda suelta por aí. Não se trata disso. O então, processo é enganar. A conscientização é, é justamente o seguinte: essa é a pergunta básica. O que mais move uma pessoa? O que mais move uma pessoa? Não é o dinheiro, não é o prestígio, não é ter uma boa casa. O que mais move uma pessoa é o que imprime sentido à sua vida. Do, dois exemplos. O que é isso com que um homem deu na família mais rica da Itália, como Francisco de Assis... É abandonasse tudo para ir viver e solidarizar-se a pobres. Um sentido. O que isso um médico irro de um arquiteto muito rico de Argentina, sair de Argentina, meter-se em Venezuela, em Guatemala, em México aqui, trabalhou em um hospital público, conheceu La gente deu grama aos cubanos. Me y... suena essa história. <laughs> Exatamente. E depois, de ministro, poder estar hoje com seus 90 anos em paz com a história? Não. Eu quero seguir liberando gente. E foi ao Congo e depois à Bolívia. Sentido. É o sentido. E essa é uh -huh. es a meta-objetivo da educação popular: imprimir à gente um sentido altruísta solidário, sabe? De, minha vida é para que outros tenham vida. Ou seja, a gente mais feliz é a gente que luta para que todos sejam felizes. E a gente mais infeliz é a gente que está autocentrada. <laughs> hay que sair dessa gente, distanciar-se, porque uma pessoa muito autocentrada é uma pessoa que tem uma mala eletricidade. Né? <laughs> se acerca dela, se sente malo. Sabe? porque para ele o mundo nada tene, merece confiança, nada vai bem e tudo. É uma pessoa amargurada. Por isso se vende tanta medicina <laughs> né? contra a depressão, contra não sei que coisa e tudo, porque a gente nunca saiu de si mesmo. Né? E pensa que a felicidade resulta da soma de, de prazeres. Não, a felicidade resulta do sentido. E a educação popular justamente quer imprimir esse sentido a com que a gente descubra esta dinâmica eh, de, de dar a vida para que outros tenham a vida. Então ganhar 30 milhões de pesos e ter um yate e um avião. Bem, bueno, né? tu pergunta por que tantos cantantes, homens e mulheres, se suicidaram com todos os milhões de dólares sí, claro. e euros que tinham, sabe? Ou seja porque não eram felizes, apesar de que tenham todo isso, né? ou seja, eh, o dinheiro pode trazer muita alegria, mas não sei se vai trazer a felicidade. E a felicidade é um estado de espírito permanente, não é um, um, uma coisa instantânea. Claro que o dinheiro é muito importante, que é muito bom ter uma boa vida, ter uma vivienda, segurança de vida, casa, comida, uma boa família. Todo isso é um direito que queremos para todo o planeta. Ahora no podemos soportar un planeta que tiene casi 8 mil millones de personas, de las cuales 3 mil millones viven abajo de la línea de la pobreza. Este es un, ¿sabe? Ah, y en el cual además solo es decir, un, un grupo de menos de mil gentes luego ganan más que la mitad. mais pobre do país, do planeta, não? exatamente. Isso, digo, isso, isso, isso é absolutamente é. grotesco. Exatamente. Por isso, Mas, que, por isso digo que. são infelizes. Por isso digo que quando os científicos dizem que agora estamos em um antropoceno, digo não, não é verdade. Estamos em um capitaloceno, <laughs> porque é eh, uma era de hegemonia do capital. A apropriação privada da riqueza está por riba, por em cima de todos os direitos humanos. Isso é intocável. Mientras no superamos esta era, no, la humanidad no tiene futuro. Y el 90% de los medios de comunicación cuentan esta historia y representan a esta mínima parte de sí, la claro, ar Arman la ese relato, ese es el relato de ellos. Eso ah. es lo que, lo que ellos reproducen todo ah. el tiempo. ¿no? Por eso creo que una de las vías que va a poner fin al capitalismo, por increíble que parezca, É a devastação ambiental. Por quê? Bueno. Porque a devastação ambiental não faz distinção de classe. Sim, sí, claro. É como montar um avião que tem classe econômica, executiva, primeira classe. Mas quando vem barro, não há distinção de classe. Isso passa com é o tema ambiental. Mas vai va destruir o capitalismo, mas vai destruir o planeta também? Sim, esse é o problema. <laughs> Bom, <Bueno>, pode, pode <laughs> bueno. ser destruído na próxima semana, com essa coisa que passa em Ucrânia e Rússia, né, com tantas ogivas. Agora, Biden vai à Europa né, com suas ogivas nucleares também, a, a, na reunião da OTAN. Enfim, isso manhã, pode ser que na próxima semana já este programa... Já não vai passar. Vai passar em Marte, para os marcianos. <laughs> né? As ondas seguirão é. no espaço. É. Que, que possivelmente se acercaram de nós, mas ao captar as ondas televisivas, que são as que vão mais longe pero... no espaço, chegar à conclusão que aqui não há vida inteligente. <laughs> então não convém acercar. Mas não disseste tu há um que tem que deixar o pessimismo para melhores <laughs> sí, momentos? Sim, tem que deixar. Bueno. Para seguir trabalhando, para seguir na luta, para seguir com... Esperanzar, decía Esperanzar. Paulo Freire. Así es. ¿eh? Me ganaste porque yo iba a ah, terminar padre. diciendo que me quedaba con <laughs> esa frase. Dejemos Exacto. el pesimismo para tiempos mejores. Exacto. Pues muchas gracias. Que gracias nos acompañaste. a ustedes. Estamos... Yo creo que si los Perdóname marcianos de ven de este no... programa. A lo mejor no saben si la raza humana es muy inteligente, pero sí que aquí había una persona. Y muy perdóname, inteligente. Pues no, no vení con mi camisa preta. Ustedes no, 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 no me mandaron. No, no. ¿no? Que no. había un uniforme aquí para. Es que el invitado tiene el que venir con camisa blanca. Ah, Eso bueno. es lo que no te habíamos dicho? Bueno, no es que tenga que venir. Muy bien, gracias. Muchísimas gracias, gracias a Bienvenido a México. Será Muchas gracias. Es un gusto. Chamuco. Y este, pues vamos a seguirnos viendo. Muy Muchísimas bien. gracias. Pues gracias y pues gracias a todos ustedes. Fue un gran, gran programa. Grandes reflexiones. Nos vemos. Muchas gracias. Bye.